1982, depois, quando termina a Guerra da Malvina, no? Vim ao Rio Grande do Sul e estava indo caminho a São Paulo, onde já havia estado. Eu tinha morado em São Paulo. Veio entregar uma encomenda que me pediram em uma cidade de aqui, do Rio Grande do Sul, que se chama Passo Fundo, para uma família de sobrenome Costa. A família de Argacir se compunha de ele, a esposa, dois filhos, não? Menores ainda, bem menores, não? Um de 9 anos e um menino de 1 ano. E nunca mais sair daqui. Sendo que esse menino de 1 ano, da família Costa, que se cria praticamente do meu lado, porque jamais nos separamos, sempre estivemos vizinhando, enfim, estivemos sempre próximos. Esse menino é hoje uma maravilhosa realidade violinística para o mundo todo, não? É brasileiro, é de Passo Fundo, é o meu querido Yamandu Costa. Não? Esse menino? Esse menino. Esse menino. Meu nome é Yamandu Costa, eu nasci em Passo Fundo, no Rio Grande do Sul, em 1980, numa família extremamente musical, e me criei nessa vida de músico e, como se diz, sou um musiqueiro de coração. Meu pai e minha mãe se conheceram, acho que na década de 70, se apaixonaram e saíram a viajar juntos, a cantar juntos. Se conheceram através da música e constituíram família nessa região de Passo Fundo, animando bailes. Então, meu pai e a minha mãe, quer dizer, criaram um grupo musical chamado Os Fronteiriços, e a gente foi nascendo nesse meio tempo e crescendo nesse ambiente totalmente musical. De saraus, enfim, de fazer comida e ficar em volta do fogão, naquele clima de inverno e tal, recebendo músicos de fora o tempo inteiro, como no caso do Lúcio.
Yanel, minha grande referência do violão, minha inspiração violonística, e outros tantos grandes, como Luiz Carlos Borges, Talo Pereira, João de Almeida Neto, figuras que passavam pela minha casa e iluminavam a vida da gente com música. Como é que eu fiz pro Lúcio? Uma composição que se chama Luciana. Luciana 1. Ensaiava as coisas da orquestra, do grupo, e o Mandu dormia, se sentava num pelego, assim, não? Do lado do pai, e ficava. Enquanto todas as crianças brincavam, ele ficava ouvindo música. Quando eu pegava o violão e estava ensaiando e me preparando para meus concertos, ele ficava do meu lado. Foi assim desde um ano de idade. Uma página da história do violão gaúcho que é inegável e que é, para mim, pelo menos a mais importante da história, que foi a chegada do Lúcio Yanel no nosso estado, né, em 82, na casa da minha família. Então, quando ele chega, o Lúcio chega tocando violão, de alguma maneira imitando a sanfona, o acordeon argentino. Então, muda totalmente o panorama da nossa escola. Então a gente traz essa coisa mais exuberante, mais exagerada, da forma do Lúcio tocar. Eu acho que esse meio do caminho é muito positivo. A gente ter aquele sabor da música do litoral argentino e tal, mas conservar de alguma maneira também a nossa coisa mais brasileira, ter um idioma comum, quer dizer, como o forró faz, quer dizer, a teia que o forró faz, né, através do Luiz Gonzaga, né? Então eu acho que, de alguma maneira, o gauchismo se perdeu um pouco nisso, nessa conexão com a brasilidade. Sou gaúcho, me basta. Tem um lado bom disso, entende? Tem um lado confortável, né, de estar no teu rodeio, quer dizer, de fechar a tua invernada. É uma coisa que naturalmente acontece. O gaúcho é mais pra dentro, é o tipo de música que a gente gosta. É uma outra respiração, uma música que tem a ver com silêncio pra caramba, com a reflexão, com a taça de vinho, com a noite, com o frio, entendeu? Às vezes eu fico com pena, porque é uma música que eu amo tanto e eu entendo, eu sou dali, na região, só que é uma música que não é dividida aqui. Não chega. Não chega. Não consegue comunicar. As pessoas não entendem o tipo de sentimento. É um sentimento hispânico, é um sentimento latino, muito mais latino, um sentimento de uma choradeira que não tem nada a ver com esse Brasil aqui que a gente tá vendo. Esse Brasil aqui é feliz, é em 2x4. É um Brasil extremamente negro, mulato, é outra coisa. Rio de Janeiro é esse avatar, assim, né? Essa cidade que difícil de ser inventada, né? Porque uma coisa criada por Deus, né? A gente costuma dizer que Paris foi construído, né? Rio de Janeiro existe, né? De alguma maneira, assim, né? Então, sou um gaúcho meio expatriado, né? Porque tu mora aqui já há uns 12 anos
E aí o pessoal às vezes me pergunta, mas você, por que que você não vai morar fora do Brasil, ter uma experiência internacional? Aí eu respondo, mas mais internacional que essa? Pra mim, eu sou gaúcho, eu já moro nas Bahamas, assim. Me sinto um pirata, praticamente. De tão longe que eu moro da minha terra, quer dizer... Eu vim pro Rio atrás da música daqui. Eu vim atrás da linguagem do choro, sabe? Ah, é? É, essa coisa do sabor, né? De tentar... decifrar um pouco desse sabor que é local daqui e tal, e... Você vai muito no Sábado do Choro? Até hoje, eu promovo em casa, faço várias rodas em casa, convido as pessoas e... Ah, é? E pra... é, eu me alimento disso. Opa! Chinês que eu compro umas coisas. Vou aproveitar já a caminhada com você. Tudo bem? Pode entrar filmando? Não. Ah, é? Não quer que filme ele? Tá bom. Olha lá, o sono. Mas assim, o máximo que eu consigo sair, assim, do meu país é morar no Rio de Janeiro, né? E aqui é o Aterro, né? Que é a praia de Botafogo. Ali tá o Pão de Açúcar, né? Atrás dessas árvores aqui. Aqui é a vista lindíssima. Eu adoro viver aqui, gosto muito desse lugar. Incrível, né? A gente se acostuma a não mandar na vida, né? Na própria vida, assim. Então, depende muito. Agora, domingo que vem, tô indo pra Austrália. Acabei de chegar do Canadá, estive na Réunion, que é uma ilha francesa do lado de Madagascar. Ah, é? É, tocando em festivais, tô fazendo shows, tá? Eu moro aqui uns 4 anos. Morava na Lagoa antes. Eu prefiro morar aqui, como é o bairro mais real, como a gente estava falando antes. Esse apartamento que eu moro tem uma história muito legal. Que é um apartamento de músicos. É sempre acontecendo saraus nesse apartamento. O pessoal que morava antes. É antes. Esse apartamento teve roda com Guerra Peixe. É mesmo? Os irmãos Assad, enfim. Os grandes músicos passaram por esse apartamento antes. Como que é isso? Não sei, de destino. Coisa mais louca, né? Quem morava aqui eram músicos clássicos. E, enfim. Aí, quando você comprou, você não sabia da história? Não. É, exatamente. Nossa casinha, eu dei um jeito de... botar uma mesinha de bilhar, né? Porque ninguém é de ferro, de vez em quando tem que... Uma mesinha. É. Aqui a gente se diverte. Aqui fora tem um cantinho da churrasqueira. É bonito, ó. E aqui eu fiz uma... Isso aqui, na verdade, era um quarto que já existia. Na casa antiga, era um quarto onde ficava o piano de cauda da família. A matriarca aqui era pianista, da pesada, tocava super bem então.
Aí eu acabei reformando e tal e fiz o meu... Quer dizer, o meu canto dos meus colegas ali, que cada um tem uma história. Esse aqui, tô até com a corda arrebentada. Esse aqui eu ganhei de um luthier, de um construtor espanhol. Ótimo violão. José Enríquez. Gente finíssima, que eu conheci na Alemanha. Olha só, esse aqui é das minhas teteias. É um violão que tem o tampo... dividido, né? Tá vendo? Tem a parte mais branquinha e outra... Isso aqui é uma tentativa de misturar os dois sabores dessas madeiras, porque normalmente o som dessa madeira é um pouco mais escuro, mas tem mais a ver com a música popular. Esse tampo branco é totalmente clássico, assim, ligado à música clássica. Ele tem mais agudo, mais brilho e mais a curva de som dele é maior. Ele chega mais longe, então. É um instrumento desse cara, esse canadense, que eu tenho alguns e quero ter mais porque são espetaculares. Aqui tem mais dois dele, ó. Esse aqui é o último que eu trouxe. Agora. Adoro os violões desse cara, uma coisa. Isso aqui já tem mais a ver com violão de aço. Violão de música folk. Pela construção. Então esse cara, ele não é um luthier careta, digamos assim. Por isso que eu gosto. O Paco de Lucia chegou no meu camarim em novembro do ano passado, um pouquinho antes de morrer. E, cara, muito querido, então sentou, fumou um cigarro e começamos a falar, ah, violão vindo. Aí ele achou o violão super lindo e tal, aí perguntou, por que essa linha? Eu falei pra ele, ah, para que perguntei, né? Essa estética do luthier, enfim, não tem uma explicação sonora. Esse aqui é meu primeiro violão de sete. De um mineiro. E quando que você decidiu tocar violão de sete cordas? Com 17 anos. Tem uma razão? É a influência do Rafael Rabelo, total. Total. Procurar aquela sonoridade mais grave e tal. E, enfim, aí quando peguei, teve jeito, né? Você gravou com ele, inclusive? Não, não. Eu nem conheci. Ah, você não conheceu o Rafael? Não. Deixa eu levar essa viola pra mim. Ah, sabe, achei que tinha um disco seu com ele. Não. Não, nem conheci. Rafael morreu em 95, se eu não me engano. Eu tinha 15 anos. Eu não tive tempo. Eu conhecia a família dele, a Luciana Rabelo. A primeira vez que eu vim tocar aqui no Rio de Janeiro, isso foi um ano depois da morte do Rafael. Eu tinha 16 anos. Ela me levou na casa dela, me mostrou as partituras, me deu partituras do Rafael, me mostrou o violão dele. Pra mim era como entrar num mundo encantado, né? Porque a minha relação com ele é sempre essa, uma relação de sonho. O Rafael era um menino tradicional, né? Tocava a coisa do choro, mesmo, assim, dentro da linguagem, tocando com o Dino sete cordas e tal. E ele não se contentou em só tocar um sete cordas. Ele queria também dominar a guitarra clássica e como dominou, meu Deus. Aí ele fundiu essa escola, na verdade. Ele fundiu com o violão clássico de concerto, ele fundiu com o violão de sete cordas tradicional brasileiro. Aí também delinea toda a nossa trajetória, João. Existe uma lenda sobre os sete cordas no Brasil, que é um instrumento que, aparentemente, é um instrumento que chegou da Rússia. Músicos que tocavam com pixinguinha encontraram um grupo de ciganos tocando no Lago da Carioca, no Rio. No início do século, isso. Ciganos russos tocando. E tinha um violão de sete cordas ali no meio. E já nessa época, o pixinguinha fazia aqueles contrapontos com o sax tenor. E um cara pensou, por que não fazer esses contrapontos com um violão com uma corda a mais? E aí se criou essa escola. Aí veio o nosso grande cara, que foi o Dino, que criou de fato a linguagem. Uma fraseologia, uma coisa típica. E se começou a desenvolver isso.
estive agora 2 meses atrás na Rússia. A afinação é totalmente diferente. Quer dizer, é um instrumento extremamente eclético. Ele chegou num outro país e se inspirou num saxofone. Quer dizer, é um instrumento que não para. A linhagem dele vai. É uma corda a mais que te abre 1000 possibilidades. Eu acredito que a música, o papel dela é de juntar, sabe? É de juntar as pessoas, pelo menos, né? Tanto que eu não sou um cara estudioso, assim, ficar tocando em casa, não tenho a menor paciência. Só quando tem um concerto, claro, você tem que preparar e tal. Eu adoro tocar no aeroporto, porque tem gente passando. Eu tava tomando uma cerveja na Lapa, num peralzinho, como a gente fala no sul, num muretinho, assim, alto. Aí me chega um menino. Fala, você é o Yamando? Sim, sou o Yamando e tal. Pô, adoro os teus discos Dominguinhos, eu sou sanfoneiro. E eu queria tocar uma música pra você. Falei, ótimo. Ué, mas é sanfona? Eu tô sem sanfona, mas vamos arrumar. É. Aí ele saiu pela Lapa, caminhando, assim. Ele me aparece com a sanfona. Aí sentou e começou a tocar um choro do Dominguinho. Lindo. Aquela mão esquerda pesada, assim, sabe? Aquela coisa cadenciada do Dominguinho, aquela respiração, assim. Eu fiquei louco, falei, meu Deus, o que é isso? Aí a gente se abraçou ali naquela noite e fomos dormir 10 da manhã, sei lá. Paramos de tocar.